Bom, meus amigos da Motrec Brasil, aqui é o Willas. Estamos preparando para embarcar para Palmas. Uma formação também de mais valores profissionais. Ali o avião encostando e daqui a pouco nós iremos partir, né? Esperamos que tenhamos boa viagem e espero que também vocês tenham boa conclusão no curso, tá? Nos cursos da prática, de rápido, de grua, porque eu vou formar mais uma equipe e transmito meu abraço a todos aí, tá? Então no decorrer da viagem a gente vai deixando vocês informados e se Deus quiser vai dar tudo certo, tá ok? Aquele abraço a todos aí.